Oi gente, tudo bem? Meu nome é Cleiton Crispim e chegou aquele momento que todos estavam esperando, aquele momento em que eu fico feliz de ver as pessoas com aquele coração peludo, aquele coração felpudo, lançando seus comentários maravilhosamente idiotas na internet. Que coisa linda, né? Eu fico emocionado. Eu fico extasiado, eu vou dormir pensando nesses comentários, fico pensando, gente, que pessoas maravilhosas! Elas deveriam receber um prêmio pela brilhante, pela filosofia das palavras delas que tanto nos estimulam a seguir em frente e a ter fé na humanidade. Só que não, infelizmente, né? Mas antes de começar, gente, aquele recadinho de sempre, tá? Deixe seu like aqui no vídeo e também se inscreva no canal ativando o sininho. E comenta alguma coisa aqui, o que você acha, o que você tá gostando ou não tá gostando do vídeo, tá? Só não faz comentário idiota, por favor. Quando eu digo comentários idiotas, não tô dizendo que são ideias ou são opiniões opostas à sua. Tô dizendo que realmente são comentários idiotas. Se você quer ter uma noção do que eu tô falando, clica aqui, que você vai ver a primeira parte dos 5 comentários idiotas, em que eu descrevo quais foram os comentários idiotas. E são tantos comentários idiotas que, nossa senhora, dá pra fazer... Eu vou transformar isso numa série fixa do canal. Antes era só pra ser um vídeo aleatório, mas são muitos comentários idiotas, ainda mais nesse período, né, complicado, esse período tão polarizado politicamente falando no nosso país. Eu tenho que falar, né? São muitos comentários idiotas. Primeiro comentário, deixa eu abrir aqui a matéria. A matéria do dia 8 de janeiro desse ano, né, de 2019. E o título da matéria começa: ONU cobra resposta de Bolsonaro sobre morte de Marielle. Assassinato da vereadora e de seu motorista completa 300 dias sem que ninguém tenha sido detido. O governo diz que está trabalhando em resposta aos relatores, né? E aí, o comentário, eu não vou dizer o nome da pessoa, então, o comentário que a Bonita fez, o que o Bonito fez, que é uma mulher, né, enfim. Não concordo com essas cobranças e também não entendo. A vida de um tem mais valor que outros? Quantos assassinatos sem solução não param de falar da Marielle? Chega, né? Nossa Senhora do Céu, gente. Quantos assassinatos sem solução não param de falar da Marielle? Chega, né? Acho que é essa entonação, essa interpretação que ela quis dar a esse caso. Enfim, eu não sei nem como colocar isso em palavras. Né? Então acho que eu vou reverter um pouco a história. Vamos supor que o próprio Bolsonaro, tá, nas visitas políticas que ele tinha que fazer, nos compromissos dele como político, tá, ele tenha dispensado seguranças e tudo mais. E aí numa esquina, numa curva aí da vida, de uma rua qualquer, ele tenha sido executado, porque foi o que aconteceu, ela foi executada. Tá? Então, assim, ela foi executada ao ponto de ter o caixão fechado. Eu não preciso dizer mais nada. Tá? Então, o que você faria? Você, eleitor do Bolsonaro, como que você sentiria se fosse ele que tivesse sido executado? Ou até, vamos ver, essa história da facada, e se ele realmente tivesse sido morto, tá? Pensa numa coisa, ela representa o eleitorado dela, e aquilo foi um crime político por conta das coisas às quais ela estava lutando, tá? E ela não estava defendendo bandido, tá? Você não está prendendo uma pessoa para se vingar. Você está prendendo ela para que ela responda legalmente pelas ações dela, com o intuito de reinseri-la na sociedade ou de recuperar essa pessoa, independente de qualquer coisa, mesmo que ela tenha sido uma péssima política, o que não foi, mas mesmo que ela tenha tido várias pautas muito controversas, ela não merecia ser executada. Então, o que adianta nós vivermos uma democracia se nós não protegemos os nossos políticos, né? E que estão lá para nos representar. Então essa que é a questão. Então por isso que a ONU está cobrando muito, mas é difícil. Filho, é difícil entrar na cabecinha das pessoas, né? Ai, que coração mais peludinho que você tem, né, querido? Enfim, vamos pro próximo. Vamos pro próximo comentário idiota. Envolvendo o Tani, tá? Que é o filho da Gretchen, que é um homem trans. Então, assim, a data da matéria é do dia 14 de janeiro de 2019. E o título da matéria é: Tami, não sou artista querendo mamar nas tetas do governo. Prestes a ocupar cargo como vereador em São Paulo, filho de Gretchen fala sobre a situação de mudança, eu entendo. Eita, também faz uma matéria assim, um título de matéria.
que é pra dar margem também a controvérsias, enfim, né? Tami Miranda, filho da cantora Gretchen, falou sobre sua expectativa em assumir o cargo de vereador pela cidade de São Paulo, em nota enviada por sua assessoria à imprensa nesta segunda, dia 14 de janeiro. E o comentário idiota, tá, a respeito, que aliás, na verdade, gente, ali foi difícil pegar um comentário só, porque foi um festival de transfobia, foi um... Nossa Senhora do Céu! Mas é muito comentário idiota. Eu fico impressionado como que essas pessoas acham que o fato dela querer fazer algo sobre o corpo dela, o que que isso vai interferir? Perdão, que me deixa até com a garganta seca. O que que isso vai mudar na vida das pessoas? Não vai mudar nada. E elas se preocupam demais com isso. Mas é demais. Quer dizer, é isso que preocupa, enfim. O comentário desse cidadão aqui foi... Afinal de contas, o que esse ser é além de bizarro, bizarra, né? E o que esse comentário sobre o que a pessoa faz com o próprio corpo é além de desnecessário? É desnecessário, não vai agregar valor nenhum. As pessoas precisam parar de se preocupar... Desculpa, as pessoas precisam parar de se preocupar com o alheio. Vai viver sua vida. O importante, no caso, é se o Tami vai ser um bom vereador ou não. É isso que a gente tem que cobrar. É isso que você tem que ter em mente. Mas é uma pessoa de coraçãozinho peludinho, né? Peludinho, cheio de carrapato, cheio de pulga ali, né? Coraçãozinho bem felpudinho, né? Um São Bernardo, né? Muito embora o São Bernardo tenha mais empatia com seres humanos do que ele, né? E aí é o teu negócio, é quando as pessoas reclamam de transfobia, é essa mesma galera que vai chegar e falar, acusar eles de vitimismo, de eu não vou falar esse termo, você sabe bem qual que é. Fala aí, Fudêncio. Mimimi! É, então assim, eu não falo que é vitimismo. Eles mesmo praticam, né? Quer dizer, eles praticam a transfobia e ao mesmo tempo acusam as pessoas de vitimismo. Quer dizer, que, cara, acorda pra vida. Que realidade esse povo tá vivendo, né? Enfim, vamos pro próximo comentário. Boticário. Esse é um vídeo do Boticário do Dia dos Pais de 2017. Então, assim, até o momento em que eu vi esse vídeo, acho que tinham 15 mil likes e 11 mil dislikes, quer dizer... E é um vídeo tão... simples, assim, não tem nada de controvérsia. É uma relação de um filho e um pai, né? E ele relembrando a infância dele, do pai buscando, levando ele na escola e dando aquele abraço e tudo mais e tal. E aí vieram vários comentários, talvez pelo histórico do Boticário, né? De fazer campanhas, principalmente campanhas que dão suporte à diversidade, às diferenças, né? Talvez por isso que a pessoal já fica, nossa, todo pistolinha, assim, né? Você vê que, assim, também o nível dos comentários, assim, é... Acho que nem uma criança de quinta série faz uns comentários desses. Entre os comentários desse vídeo, tá? Tem um que é... Que ele fala assim, né? Ele responde, ele posta o comentário dele e depois ele mesmo responde o comentário dele. Esse comentário tem um ano atrás, claro, né? O comentário é de 2017... O vídeo, né? De 2017. E aí ele fala... Só os filhos de pais ausentes online. Não entendi muito bem isso, mas, enfim. Como que ele sabe que todos que estão online são filhos de pais ausentes? Ele se inclui nesse meio? Então. E é claro, né? Só os filhos de pais ausentes online. Hashtag Bolsonaro Presidente 2018. E aí logo abaixo ele coloca. Pai é quem tem pau. E mãe é quem tem. O que que tem, querida? Ambos biologicamente. Hashtag pais. É um coração felpudo, mas é um coração felpudo. É um coração peludo lavado a condicionador Monange, né? Aquele creme rinse, lembra aquele rosinha dos anos... Creme rinse colorama. Ele passa aquele condicionadorzinho pra deixar ele um pouco mais soft, mais felpudinho, assim, mais macio, né? Ambos biologicamente gritando, né? O caps lock ligado, né? Como sempre, que o povo adora berrar. É uma contradição, né? Porque vai e fala isso, que é uma agressão com todas as pessoas que são homossexuais. E logo depois você coloca paz o quê? Né? Enfim. E aí ele coloca, né? Depois ele responde, dei dislike porque é da Boticário. Mais feliz dia dos pais pra todos os pais héteros. Né? Ou seja, não precisa nem dizer nada, né? Que pra ele, família, né? Um pai é um pai hétero, né? Quer dizer, se um casal homossexual, seja ele lésbica ou gay, se eles adotam, eles não são pais nem mães da criança. Ou se eles geram, porque eles podem gerar o Jafar, eles são biologicamente capazes de gerar seus descendentes. Então, pra ele, na cabeça dele, eles não são pais. E agora,
pergunta para os filhos de, no caso de homens, né, homossexuais, pergunta para eles se eles são felizes ou não, se eles são, se para eles ele é menos pai do que o seu pai, se é que você tem pai, enfim. Né? E novamente, esse vídeo não tem nada a ver, não tinha nada de homossexualidade, nada estava falando sobre homossexualidade nesse vídeo, e ele já se doeu todo, não só ele, muitos ali já se doeram todos, então assim... Essa galera tem uma masculinidade, tem uma heterossexualidade muito frágil, hein? Eita, gente, tá frágil isso daí, hein? Acho que nem Freud explica, hein? Rapaz do céu. Vamos pro próximo comentário, vamos ver quem é o próximo pessoa que tem um coraçãozinho felpudo. Bom, saindo um pouco de YouTube, de Portal Terra, esse comentário foi feito durante... Eu acho que vou deixar isso por último, na verdade, porque eu quero dar um toque. Eu vou passar para um outro, na verdade. Que esse comentário é do Instagram da Tia Má, que é uma mensagem em contraponto ao lema, ao tema do governo Bolsonaro. Né? E ela fala, liberdade acima de tudo, ninguém acima de todos e Deus dentro da fé de cada um. Aí, comentário lindo, maravilhoso. Né? Tinha que ser da Tia Má, né? Então, assim, comentário maravilhoso. Democraticamente correto, sabe, incluindo todo mundo, não tinha nada de errado nesse comentário, né? Nesse post dela no Instagram. Eu não sei, desculpa, não sei o nome dela completo, deve ser de sei lá, de Maria, Mariana, enfim, é Tia Má. E aí o comentário idiota, eu já começo a rir porque assim, é impressionante, né? E o nome ainda é Tia Má, oficial, ama bem o demônio. Filha, é te amar, não é te ama. E não se fala te ama, é te ama. Daí você vê como a pessoa tem problema de interpretação, de leitura, de tudo. Porque ela já começa errando no nome da te amar, né? Porque ela leu te ama, né? E também interpretando errado o post. Quer dizer, filha, o que tem de mais nesse post, né? E aí até a te amar responde, muito bem respondido, tipo, oxi, o demônio existe? KKKK, existe? Se existe, existe pra você. Claro, porque ela não falou nada de demônio, não falou nada. Quer dizer, foi total piração da cabeça dessa garota, né? Dessa menina que postou aí no Instagram da te amar, né? E eu, coraçãozinho felpudinho, né? Ai, senhor do céu. Vamos lá pro próximo e último comentário. Esse comentário foi feito dentro de um hangout do ignorante, tá? E aí nesse você sabe que nesses hangouts, né, nessas lives tem o super chat que fica do lado e as pessoas vão comentando tudo. E aí eu vendo num desses aí uma garota chega e comenta, né, que gente negro tem ser morto. Que aí você vê o nível da pessoa, o nível intelectual da pessoa, tá? E então ela foi e comentou isso. É um comentário idiota numa live, quer dizer, não teve nem razão pra ela comentar, quer dizer, assim, eu tô sabendo dessa treta toda, do ignorante com Adão Bispo, a tal história da sub-raça, enfim. Eu não sei se ela, motivada por isso, ela sentiu, né, impelida a falar isso. Como muita gente fala muita merda, eu já li muitos comentários racistas, não necessariamente pra mim, mas em outros canais, enfim, né, vários artistas, já sofreram isso. E eu posso vir a sofrer isso, uma vez que eu tô aqui numa plataforma aberta como o YouTube, entendeu? Eu já tô com a minha cabeça preparada, que num momento ou outro vai vir, entendeu? A pedrada vai vir, né? Eu vou fazer questão de colocar aqui no top 5 de comentários idiotas. Aliás, eu devia fazer uma awards de comentários idiotas, né? E é uma pena, né, que, assim, que o ganhador, a gente podia fazer assim, né? O ganhador, ele recebe o quê? Recebe merda, né, gente? Porque é o que a pessoa merece. Porque eu mereci! Por fazer um comentário idiota, né? Enfim, então e assim, eu não vou aqui julgar se ele é responsável ou não. Eu sei, eu já assisti o canal dele, eu já vi os vídeos do Ignorante. Parece que ele perdeu, né, o canal dele, enfim. Rolou umas tretas doidas aí. E parece que ele, inclusive... recentemente tentou se matar. Ele tem depressão e tudo mais. Então, assim, eu não tô aqui pra julgar se ele é responsável ou não, mas, assim, o conteúdo dele não ajuda, não atrai pessoas com um certo nível de tolerância às diferenças, né? Muito pelo contrário, você atrai pessoas realmente ignorantes, como o próprio nome dele diz, né? Então, assim,
independente de qualquer coisa, independente de eu discordar muito, de muitas coisas que ele faz, não acho certas atitudes dele, como ele fala nos vídeos dele, eu acho que também não vai fazer a menor diferença, enfim, né, o que eu acho pra ele, eu sei que isso cabe a ele mudar ou não, mas que depressão é uma coisa séria, sim, né, eu acho que ele realmente tem que procurar ajuda, tem que se ajudar, não só ele, como várias pessoas que têm depressão, e encontrar um caminho. Eu não sei se ele faz isso falando de ignorante, né, desses vídeos dele, que ele sempre demonstra ter muita raiva, muito ódio para as coisas que aconteceu com a família dele, com o pai, com a mãe dele, ele demonstra muito ódio, e eu não sei se é uma forma que ele quer de revidar para a vida e revidar para as pessoas a dor que ele está sentindo, então ele presta, tem prazer em provocar a dor nas outras pessoas, é o que me parece, né, infelizmente. Então esse foi o último comentário idiota, se você gostou dá aquele joinha no canal, mais uma vez não se esqueça de se inscrever e colocar o seu comentário aqui, tá? Não seja um comentário idiota, por favor, a não ser que você queira aparecer, daí eu vou colocar você no próximo comentários idiotas, tá? E compartilhe, tá? Compartilhe com seus amigos e assista os outros vídeos aqui no canal, tem muitos vídeos bacanas também, e eu vejo vocês no próximo vídeo, tá? Fiquem todos muito bem, galera, beijos e abraços, tchau, tchau.